E aí, você já viu o livro e viu o que que faz? Já, ele dá suporte pra vocês. Olha isso aqui. 2 segundos. Você não quebrar as pedras. Vai quebrar essas aqui? Não pegou a Neodorada não, pegou. Ela é boa pra você. Daga precisa e não sei o que, não sei o que que faz. Vai mais fácil. Onde você tá? Tô dentro da casa. Ah, então, você já pegou os livros e já usou, né? Do lado da casa. Eu devia ter olhado o que, que o seu negócio faz. O negócio do que eu peguei o livro? Então, ele dá suporte pros meus... Mas quando você usa o X aqui, coloca lá, vê se é ele. Aura Sagrada. É quando você usa a Aura Sagrada? É. É isso mesmo. Aham, eu acho que sim. Vê lá. Aura Sagrada, tá vendo? Aí você vai ficar mais forte ainda, você tem que usar só o X, não o Z. Ah, quando encher aquilo ali, você aperta X. Eu aí vai bufar X. Nós e nossos amigos. Qual a missão que você tá? Deixa eu ver, abre o mapa aí. Sabe? Que é essa aqui? Eu já peguei essas duas aqui embaixo, então? Sim. Ó, tem outro negócio pra investigar aqui, ó. Entendi. É isso, véi. Ai. Pega lá, vem. Vou lá pegar então esse pega essas aí. Que eu vou ter que ir pra aí também. Liberou uma poção, né? Pera aí. Quer tentar fazer a dungeon de novo? Você acha que dá? É, mas tá, vai precisar upar o personagem, só que não é nessa cidade aqui não. Na próxima cidade tem jeito. Bom, você já fez Charles? Vocês já fizeram a Charles? Já. Já mas tem... dá pra ir de novo, mas eu já fui já. Não sei se você vai ganhar algo, você quer ir? Can you can call this magic rohan? Mas eu acho que vocês conseguem, porque eu vou puxar. Só pode de diversão mesmo. Sim. How could you insult her majesty like that? Ah, eu tô fazendo a missão aqui então. Vai lá. Eu e ela consegue. Who's granddaughter is that? She's quite spirited. Na verdade ganha uns negócios aí, se for depois. Os negócios você ganha pra trocar, que eu falar aí, mais ou menos o que é. Mas ganha os negócios. Amor, passa o líder pra mim. Passo. Aqui lá em cima. You're terrible. Tem que ir lá em cima mesmo. Lá em cima. Nossa. Tô um pouquinho assim. Tá fincado. Quebrar seus itens, amor. Mas eu quebrei, só não quebrei aquelas pedras, aquelas pedras roxas. Eu posso na calça, posso meu nome aqui, ó. Vocês. Super Harry Potter. Você não comprou não, né? Não. Então vamos, depois você compra. Depois eu compro, que eu tô aqui lá em cima já. Passei. Ativa o portal. O que você falou, Sérgio? Ah, eu posso ir com meu outro boneco lá, aquela Glaive lá. Vou logar nela, hein. Tá. The idiot. What did he do this time? Partiu! Ele vai parar na mesma missão aí, você pode trocar de char se quiser, tá? Freedom for the chests! Vou conversar com esse baú falante. Oven likes to play pranks with his weird magic. Aí, pegaram aqui esses livros, a dor. Você que faz. E a palma. Aqui, ó, amor.
virar um. É fácil. Get out of my house. Quebra os itens. Get out. I'm gonna go berserk. I mean it. Well, don't say I didn't warn you. Aí, pode chamar a minha Gleaver agora aí. Ai, ai. Bom que eu já tenho uma skill aqui pra trocar. Pra achar os dons. Deixa eu equipar que abaste tudo. Ah, pode. Eu não quebro que a arma... É, que roxo lá não quebra de jeito nenhum. Não, quebrei não, exatamente. Porque eu já bota me a rua de dano aí pra você fazer a trem lá, amor. Aperta aí, aperta cá. Tá usando essa 1, né? Uhum, vai na 2. Isso. Ponta mais azul agora. Mais azul. Que o azul. É, deixa só dano em área. Beleza, então vamos. Mas se é esse, eu não conheço direito. Não, já conheço tá lá, alguns. Ok, mo. Sei os que tá. Aperta aí pra você ver o que faz. Tem que ser em área. É boa. Esse é. Esse aí é mais ou menos. Ou esse. Essas aí, esse ó, em é área. Boa. Esse aqui também é área. Ué. O D é bom. O F é shield, aí você pode tirar esse F. Caça uma lá em área. E depois upa elas com dano. Vai arrumar um negócio aqui rapidinho. Que é isso? Isso aqui é de área também? É. Ai. É o D esse aqui. Vê o que faz, hein? Gera uma aura sagrada que dura. Time durante 6 segundos e free de 8.590. Dá dano isso aí. Ah. Quem fica lá. Uai, bom, né? Aperta K e vai as áreas aí, opa, as. Tá. E vai em área. Olha um monte de skills que você não viu. Ah, isso aqui é bom. Vou pôr no lugar desse do aqui, A, ó. Do A, o é, A é muito merecia... ruim. É, mas é porque não tá upado. Acho que o seu A tá lá no outro é esse. Não. Mais ou menos. Tem que ser em área, tem que pôr tudo em área. Tá, vou pôr outro aqui então, vou testando. Tem que trocar esse D pelo... Por esse aqui. Ai, minha perna, deu cãibra. É rápido, Luke. Nada. Vou te ajudar, o pai, ela tá melhor jeito. Deixar isso aqui mesmo. Esperar segundo pra arrumar, pra mexer. Deixa eu coisa nesse daqui. Tem que ver que deixar só 4 mesmo, depois eu arrumo. Mas esses aí, você viu as outras qualquer em área? Testou todas? Todas não. E essas aqui são as. Peraí. Pode ser. Olha lá, são as suas, ó. Esse aqui é seu gear alto, ó. Não, não é não. Esse é pra iniciar. Esse não usa lá então não, entendeu? Ele... Ah, tem que esperar o cooldown. Eita. Aí, esse aqui, esse aqui já testou? Testou esse aqui? Esse aí já. Esse aí não. Vamos ver. Foi no ar. Tem um monte aqui, ó. Ele deve segurar, né? Ah, é. Bosta. Tudo. Põe em área, você pode usar. Explosão, esse aqui tem. Não, esse aí não. Qual que é a ruim aqui? Esse aí parece bom, né? Você pode tirar o E. E o E e o W. O E e o W, é, porque. O E e o W. O F. O E e o W e o F. Esse é bom. Esse é o que? O S? O buff. É. Pode tirar também. É desse jeito aí. Pode tirar. O E e o W. O W. Você pode tirar o E. W.
Não, o E, o E. O F, o S? É, o F, o S. Eu sei que não é. Já não tem não, né? Qualquer outro você tinha que tirar? O A. Era o S. Não, o A eu tirei. Você tem que segurar pra ver. É, eu bom. Acho que... O D que é o ruim, né? Não? Que o D que é aquele de área? Não, é de área. Ah. Eu também na área, só carrega. Isso aqui tu pode deixar. É, isso aí é bom, né? Vai upar ainda. Foca no R, A. É, vai nessas aí, depois você troca alguma. Eu vou colocar elas aqui. Número aqui. O que que é bom? O R e o A que eu falei pra você upar. O R e o A coloca level 10. Aí isso aqui, tudo que tiver buff ou dano, você coloca, ó. O R, você coloca level 10. O que tiver em área aqui, ó. De vida não. Já avança 4 metros aqui os objetos alcançados. Isso aqui é dano. Foca 3 raios de luz. Que... Ah. Aí você vai ter que ver aqui. Esse aqui é o qual? O R. Viu? Viu? Como é que esse ficou? É bom, é. Que agora tem que esperar carregar. Eu troquei isso aqui, ó. Ou foi isso aqui. Depois disso. E fica rodando os. Nossa, esse aí ficou massa. Mas o outro é qual? O A. É. Com tudo no A. 10 no A. Dano. De pouco down aqui pra recuperar rápido. E aplica 4 golpes. Que é o A? O R? O outro R agora. O outro dá mais dano em área. O outro dava muito. O outro dá mais dano em área, né? Depois você passa pra cá. Vai upar no resto aí. Tá. Quer carregar, né? Sai pra cá. É. Não, é upando os outros, quanto isso, depois você volta. Esse é o R. I can't believe this. Ah. 20% é muito? Tem que pôr tudo que dá em área. É. Não. Calma, direto. Você pode mudar a direção, é bom. Da área, né? Esse aí eu tenho que upar mais pra poder colocar. Pô, no outro aí. É, põe upa isso tudo, isso aqui. Opa, os outros aí, amor. A gente vai vendo depois os... Esse aqui é aquele lá de... que fica girando. Não é não. Enfim. Tá, que... 30%. Aí, é, papo. Isso aqui é bom. É aquilo ali em área. Ah, aumenta 30%. É o F? É. Deixa eu só olhar aqui. O F é... Que negócio no chão. Ah, é o negócio, sei.
entendi. Thank the gods. Ele é o Maipai, ué. It didn't die as a Tower. Carrega. Vai, quem mais? Esse aqui. Vai, amor, pra chamar ele. Esse aqui é melhor, porque é zoado. Não, esse aí não. The state of magic in Rohan não. Ele pode deixar um lento. Bota o cooldown. Esse aqui recupera mais rápido, esse aqui. Esse, né? Aumentar aqui mais. O que que isso faz? Não. Não. Ele nem é tão bom, acho. Deixa eu ver o outro. É, dano inimigos de maior... Ah, deixa esse só level. Só 4, só 4. É. Vai, é só o cara. Área ali, ó, é o último. Isso. Tipo, mais ali. Acho que é esse aqui ou esse aqui. Pula, não, você pode deixar ele lento. Aí... Dano de receber todos os meus. Não, melhor esse, né? Não, o outro lá. Isso aqui? O outro é mana. Vai lá. Tira um ponto lá que você deixou 8. Vai, tudo aí. Tá. Dano aumenta 20%. Pode pôr dano. Área. Área e. Você mudou o ataque. Tá. Pode pôr isso aí mesmo. É, vamos. Pôr isso mesmo. Tem mais ponto pra pôr? Tem. Tem. Aqui, ó. Qual skill que você vai pôr? O teu mais pai, né? Vou pôr nesse aqui. Tem um Q também. Ah, o Q é bom. Tem um Q e o W. O Q. Tá, que eu fiz tudo pra dar inimigos. Tá, que você tá chamando o desafio superior. Já fez essas quests aqui tudo, né? Daqui. Oh, wow. You must be pretty famous. Não, não sei não. By the way, Ovid, how long were you a toady? 20%. It must have taken all evening to clean out my house. Do meio, tá bom. Mais ponto ainda. Tem que ver onde você vai atribuir. Qual skill? W ou Q? Com essas duas aí. Não, pô, no Q. Não vai. Ixi. Tá bom, vai, dá, vai dar. Pode chamar, tá. Sep? Pode. Quer dizer... Pera aí, só tô fazendo evento aqui. Ah, não, aqui. Daqui a pouco agora. Você vamos lá fazer, não. Tô naquele evento, naquela ilha do Makahara. Tem evento que pode dar gold aqui agora. Makahara. Interesting. We must focus all our efforts on stabilizing the magic. Quanto tempo dura ele? Precisa mil. Nesse R. Deve demorar uns 10 minutos aqui, mas pode fazer isso se a gente tiver com pressa aí. Ou se vocês quiserem fazer também? Is the Nila's magic stabilized? Mas é. Onde que é? Nós tá lá em. Em Maharaka. Morrendo. Naquele lugar tem os negócios de água lá. Sim, calma. Olha o que eu vi ali. Oh my god. Vou vir aqui, acho que tem que apertar lá. Você vê? Acho que. Vou usar aqui. Vou lá agora. Eu acho que é aí também, né? Tem que ir aí. É aqui mesmo. Não, pera. Ah, já foi. Porque nós tem que... Vai ver qual personagem você quer. Você quer jogar com o mago, né? Vai, pode ser com esse aqui, né? Já arrumou outro aí. Não, vai cá, pera aí. Ai. Aperta F5 aí, mal. Já apertei. Arvan here. I hope you've wrapped up by the time you get this note. Please come to Lakeside Plaza. Vai, troca. I think I found something incredible. Personagem, você vai querer jogar com qual? Você vai querer jogar com a maga, né? Pode ser. A maga. Tchau. Conectar, viu? Pode.
pra fazer as missões, tá aqui. Aí eu vou jogar com a Maga e essa aqui, e o outro, o Paladino, eu jogo com a Dead Blade. E o que mais? Uai. Não, com o Paladino eu jogo com a Soulfish. E com a Maga? E não, e com a sua Dead Blade eu jogo com... bugado. Você bugou o cego, amor. Eu tô numa mini ilha minha que eu quero estar. Tô... Ah não, amor, volta pro outro lá. Se eu for com esse aí, eu vou... Vou tocar só o Fish. Só que o outro seu, eu vou ficar com dois igual. Peraí. É isso, né? Eu peguei esse aqui. Porque eu não sou um negócio muito bem, não. Você vai com qual? Você quer pegar qual? Só pra não poder entender. Você quer pegar o primeiro lá? Que saiu. O Kumar, eu vou jogar com aqui. Pode fazer essas missões aí. Eu jogo com todos. Eu gosto dos três. É, só tá organizando. Quando você for jogar com o Pala, eu vou jogar com a... Ah, eu tenho que sair daqui. Ixi. Behold, the beard of Legoros. Wow, you really got. Ó, com mago eu jogo com. Aqui, esse aí. Passou o fish, eu jogo com. As soon as it leaped at me, this beard is the proof. Bugou. Ah, pera, amor. Tá bugado isso. Pense, querido. O mago meu, ele... Ele... Não é suporte. Mas tem nada a ver não, né? Você joga com um pouco dano em área e o outro muito dano em área. Tem não. Tem não, né? Não, a maga dá muito dano. Só com o outro eu cheguei lá na frente, fez um tanto de missão com o outro. Jogava com a Dead Blade. Sei. Aí, terminou aqui, vou trocar de boneco agora. Jogar com ele? Você quer que eu jogue com o outro lá? Peraí. Vai ficar igual. Tira esse aqui, levantar. Vou pôr esse aqui. O guardou, é. Ih, não tem ninguém. Pode chamar agora, hein? Tá, peraí. Errado aqui. Droga. Ó, então peraí. Esse aqui eu vou com. Posso vou com a maga com esse? Não, vou com a maga com. Não sei, né? Porque o seu dá dano em área. Sim, o meu dá dano. Não dá, eu acho que não tem nada a ver, não tem. Você quer jogar com a maga? Pode ser.
Aí eu tinha que pegar só o Fish. Você quer jogar com qual? Qual que você quer jogar agora? Você vai focar em qual? Isso eu não decidi. Hã? Isso eu não decidi ainda. Mas qual que você mais gostou? Eu detonar qualquer coisa, deixar ver esse com pala. Esse com seu pala. O. A outra com essa aí mesmo. Só que se eu mudar as missões vai ficar diferente. Fica fazer mais missão não. Tá. Nem essas aqui? Caraca, aí vocês mesmo estão simbolando tudo com esse personagem. Não, velho, porque vai dar uma mexida. Que eu quero deixar um em área. Ou não tem nada a ver isso, velho. Tem nada a ver, cara. Porque quando vai fazer Shaldun já é um ano pra matar. Todo personagem tem build que você tem ataque em área pra poder fazer a causa do dungeon, cara. É só vocês pesquisarem. Então só que se for com ela, eu vou ter que ir com a Soulfish. Porque você pode ir com qualquer um, cara. Todo boneco tem ataque em área, cara. Até o Strike tem ataque pra caramba em área. É, o Strike tem. Ai. Os personagens, tudo que vocês têm é tudo com ataque em área, cara. Tudo tem ataque em área, tudo faz causa de dungeon tranquilo, entendeu? Vocês não precisam ficar, tipo, um mili e outro bate em área. Não, todo mundo tem skill em área. Você quer Camargo então? Vou ter que pegar só o Fish. Pode ser. Vai com o que vocês mais estão curtindo de jogar, cara. É a melhor coisa, velho. Qual que você tá curtindo mais jogar? Pegar Soulfish. Nem sei onde é que ela tá. Eu não sei onde é que ela tá. Também não sei, viu, desse nome. Que era pra estar junto com o seu. Meu Deus, ainda bem que eu coloquei o meu maga, assassino, senão. Não, eu tava aqui com o livro com sua maga. Ai. Essa missão ali não vou finalizar, não? Ai, pera. E ela tava aqui com sua maga. Vou dar invite o. Vocês. Aceita. Aceita. Só que eu queria ir com sua maga, o cardio de perto, né? Ah, vai, tá bom. Vou pôr aqui a dungeon. Você quer vir, Walter? Você vai fazer a Chaos. Cara, a Chaos da minha barra eu tô segurando pra fazer a do Tier 2, velho. 4 metros. A Chaos, infelizmente, não dá pra fazer igual na Raid Guardian. Se você não gastar a entrada. No ar aqui, pelo menos o 7. Meia-noite 11, hora do meu remédio. E esse também. Na moral, é certinho. Pode pôr, amor? Pode. Cadê? Vem aqui. Tem mais tinta. Ó, ó, peraí. All our efforts on stabilizing the magic. Tem que decidir qual que você vai focar pra eu ver qual que eu vou pegar. Tá rolando antes de dormir, mas tá cansado pra porra, né? E? Tô deitar já, velho. Vou botar o pé na corda. Vai, Walter. Vai dormir cedo hoje? É. Hoje eu vou. Milagre. O que aconteceu? Esse milagre aconteceu.
Eu tô o dia todo jogando, cara. Sério? Tô, pô. Nossa, tá só o vice, hein? Pô, nem me fala. Vocês dormiram até tarde hoje, tá vendo aí, ó? Verdade. Não, eu dormi tarde, acordou cedo. Ó, acabou. Rapidinho. Tá, é, contar aqui comigo. Ah, tá, por trás. Dá pra ver lá no mapa ele. Tá lá embaixo, tá vendo a caveira? É mesmo, verdade. Oh my god, ele subiu. Morreu. Foi de base. Lá não, tá até. Alô, tá. Isso veio. Ah, isso aí, boa noite mesmo. Espera. Até amanhã. Cai chuva porque você tá indo dormir cedo. Ah, é, né? Até pô, vocês têm que logar mais cedo, porque vocês estão logando tarde pra caramba. Amanhã é. Vai logar cedo. Amanhã você entra. Amanhã eu entro. Puxa esse bot pra cá, ô. Ô amor. Vem cá, ó, que aqui tá a galera. Subindo. Junta com esse boss aqui, ó. Mata de uma vez. Tenta descer. Volta aqui, ô cara. Eu tô separado, tem que ficar junto. Só peguei ele de uma vez aí, ó. É, junta todo mundo. Vamos comer também errado. Ai, que susto. Putz. Que susto, velho. Só caiu. Acabou, tá, a vida caiu. Mas um tijolo. Ó. Vou jogar o gelo aí, ó. Vai morrer não, bichão? Vai morrer não? Ó, acertei. Ui! Esse aqui você não usa o 4 não, viu? Nem foi ganhando. Então, um tá. Pode usar à vontade. Não, tá, beleza. Mas eu acho que não ia precisar, tá? Gostou desse personagem aí, Sep? Gostei, eu só tô fraco sem a poção aqui também, né? Mas eu gostei dele. Ele bate bastante. Aqui é poção normal. É, mas é que é boneco novo, né? Não coloquei nada nele. Ah, tá. Tem que ver se você tem baú com os outros personagens. Aí você pega do outro e coloca aí. Ah, essa poção veio no PC mesmo. Poção boa lá pra coloquei usar aqui. Suporte pra vocês aí, ó. Tudo suporte. Ah, verdade. Tá bom, suporte. Ó, esse skill aí deu energia pra mas vocês. Mas ele apanha bastante também. Mas bate bastante. Eu pensei em criar dela. Ela tem e eu não vi as skills ainda, né? Então é pode ser ela que eu tô usando as skills. Ela tem vermelho, você viu? Eu vi agora, na verdade, eu só não me deu tempo de ler. A lança vermelha. Eu só criei, né? Aí as skills é tudo diferente, aí quando as outras ficam cooldown, você troca. Nossa, amor, você apertou V? Não, é meu poder. É porque eu fiz um até outro. É que eu apertei também. Ah, você apertou também? Eu peguei tudo no poder. Eu apertei o E e o D, aí, eu sei lá. Ó, vou tentar o E agora. Ah, mas demorou aí, ó. Ah, não deu não. Mesmo que estão tudo ficando fodado. Ih, meu item tá cheio. Ai, vai lá quebrar o trem. Não, aqui meu inventário. Vou quebrar o todo roxo, mano. Foda-se. Quebra logo. Você vai perder. Vai lá em cima, gente. Vai lá em cima. Vou quebrar todos os épicos. Foda-se. Tô lá em cima, todos já. Todos azul também. Não, meu, tá quase cheio. Se eu tiver quebrado minhas armaduras roxas, fodeu. Meu, tá quase cheio também, amor. Falta só uns três pra encher. Até isso. Não, vou ter que usar o V. Acho que vai encher lá. Deixa eu quebrar rapidão.
Esse daqui é bom. Esse aqui é tá ruim. Vou clicar no azul. Isso. Aí. Boa. We must focus pronto, all our efforts on stabilizing the magic. Porque aquele ali é bom, eu já olhei. Agora pode decidir o que, é que eu vou jogar. Mais sossegado. Aqui, ó, tudo bom isso aqui. Bom esse, bom esse. Tomar veneno. Não enxergo nada, velho. Tem um livro também, vou abrir. Esse cachetinho aqui de... Tem um azul que eu não abri, roxo. Ô, moço, você tem um monte de coisa aí, esse personagem. Sábado. É. Oh my god. As pedras aqui você não quebra, tá? Os dourados aqui, ó. Nossa, quebro não. Isso é melhor. Mas acho que eu só tenho uma. Não, nem tem, na verdade. Mas pode abrir. Ou coisa abrir. Tem muita coisa que pode abrir. Vou abrir agora. Aqui, esses baús tudo dourado. Aqui é roupa, olha lá, você pegou. Tem como não. Ah, você nem saiu daqui ainda, né? Peguei um livrinho verde aqui, ó. Diz que eu já tenho. Qual que é isso? Divino pronto. Deixa eu bolinho pra você. Ai, que eu vou lá. Posso usar esse aqui? Esse aqui pode abrir? Pode. You've got an importer skin. Tem que vir. Esse daqui também. É. Esse aqui também. Moeda não, também. Esse aí não. Abre os livros de baixo. Verde. Ah, esse aqui é bom, ó. Dourado. Vou abrir. Ai. You've got an interesting power. Esse aqui acho que eu vou deixar pra jogar com essa Dead Blade. A outra com pala. We must focus all our efforts on stabilizing the magic. Pronto, mano. Pode fazer aqui? É. Missão? Onde você tá? No F5. Ah, vou ter que esperar. Tô muito lá. Arvan here. I hope you've wrapped up by the time you get this note. Será, tá chegando. Please come to Lakeside Plaza. I think I found something incredible. I'd like to become a mage at the Dawnkeep. Here! Over here! Based on my intuition as a genius mage. I failed again. Arvan, what did you do this time? Eu não sei qual que eu vou. Você vai escrever? Não sei qual que eu vou. Ele tá indo ainda. O que eu gosto mesmo é do. I take full responsibility. Next time, I will not fail. Perhaps I should have added more gentry. Excellent. It works. É desse aqui, ó. If the effect wears off, simply use the invisibility é potion again. O strike. Não, mas não tava muito diferente do meu, não. 593.
Vou pegar o outro. Quer jogar com ele? Aí eu jogo com o meu, tá? Não, vou pegar o trem. Vou inverter mesmo e foda-se. Depois nós se fode junto. Vou com o scrap. Ah, se eu uso pelo menos dela, tá tudo roxo, ó. Uhum, dela tá bom, né? Dourado também. E com com pala, eu vou com... Quando você for jogar com pala, eu vou com a Deadblade, pronto. Certo? E foda-se. É nóis. Nóis. Mas você vai jogar com aquele outro não, que você gosta? Vai mais um, Sep? Tem mais um pra sair? Based on my intuition as a genius mage. Pode chamar? Causa não tem mais não. Tem mais não? Não. O que mais que tem pra você? Eu tô fazendo uma... Abyss Dungeon aqui. Por que você não chamou? Ah, Abyss Dungeon acho que nós já fez, deixa eu ver. O que você fez, irmão? Apertou... Ah, tem que dar... Apertando F5. Mas não tá dando. Já tá invisível, olha lá, amor, seu personagem. I take full responsibility. Next time, I will not fail. Que viagem. Perhaps I should. Aqui, ó, pode pegar a cabaça. If the effect wears off, simply use the invisibility potion again. Não fique visível. Eu já fiz aqui com outro personagem. Hã? Já, mas tem que fazer, não é? As missões são as principais. Halt! This is a magic seal site. Oh, tem um trem. Should I report this to her majesty? Okay, good deal pra mim. I think I hear footsteps. Okay. Good deal pra mim, senhor. Ai. This is really strange. Oh, cara morrendo. Halt! Stop what you're doing and come this. This is a restricted area. Nossa, cara, estão seu pai. No caso, agora ela tá bonita. Someone's my watching us. Ó. Oh. Bora. Vem sim. Deixa eu ver aqui uma dúvida pra nós fazer. Aperta Alt Q. O que que tem pra você fazer? Tem duas dessa aqui, ó, pra você fazer. Essa aqui eu já completei, também tem uma pra você fazer. Não, amor, volta. Ixi. Tem uma dessa aqui pra não é fazer. Pra você descer tem duas, velho. Que é ruim. Level 500, eu não tenho level 500. Tudo bem? Bora. Did he say anything strange? Aceitei muito, não tem seu? Acho que sim. Vou olhar, mas eu acho que sim, porque é mago. Muito é nóis de ir pra cidade, tipo. Careful! The magic! Vai, irmão. Ó, tem 593. Ai. 590? Aham, uhum. E 3. Olha lá onde que eu tenho. Nossa, eu tenho. Muito. Aperta Alt Q pra eu ver o que falta pra você. There's been a massive explosion. O que dá pra você fazer mais? E vai liberar essa aqui pra nós, assim que nós terminar, nós faz. Vem aí. Aqui pra fazer. O que você fez o primeiro? O guardião lá. Entra aqui pra fazer isso aqui pro meu. Vamos, volta. Pro outro. Esse, né? Primeiro aí você fez. Acho que você fez aqui tudo. Desce. Não, esse de baixo você não fez. Então vem. Vem cá, faz isso aqui. Não. Aqui, ó, entra na história. Vai, mas aqui, né? Lá no mapa da missão do jogo, amor. Tá, peraí. No mapa da missão do jogo, no caso aqui. Qual? No mapa da missão do jogo, hein? Ih? Ai, amor. Mas não tô achando. Você tá cega demais. Esse tem aqui piscando. É. Mas eu tô pertinho. Alguém, por favor, me ajude.
Aqui, eu tô pertinho. Ah, olha lá, onde é que tá pertinho? Tá em longeão. What in the world? Meu Deus, amor. O que que tem... Ah, eu vou ter que... Olha ali o mapa, você tem certeza que você tá perto? Me fala isso. Não, eu pensei que tava. Gente... Mas aqui não tem caminho não, que aí eu pulo só aqui, ó. Tá vendo? Ai, meu, deixa eu chegar lá. É só chegar o pontinho no outro pontinho, olha lá, não tem segredo nenhum, ó. Aí, pronto. É pronto? Então, tá pertinho, isso que eu tô falando. Tava pertinho. Eu ia de a pé. Eu fui de a pé, só que você não saiu do lugar. Fala pra sei lá, fala pra sei lá, você não saiu do lugar. Mas eu entendi o que você tava falando. Pensei que eu tinha que ir em mapa. Ai, que mapa, eu já tô perto da missão. Nossa, Deus, eu vou pular esse trem. Começou a missão. Aham. Muitas graças. Oh não, it's shaking. Agora você vai lá pra baixo e vai quebrar umas casas lá embaixo. Aí você fica olhando seu dano aqui, qual skill bate mais. Sai daqui. Puxa, é forte. Eita. É. Aqui vai comer. Vai, passa na frente. Que isso, Alan. Fraco esse. Nossa senhora, custei. Você já tá lá na frente, eu custei matar minha vida ainda. Tua vida tá acabando. Eu levei duas bombas aqui do cara, hein? Parada, muito parada. Muito mesmo. F1, tá? F1? É, que cura aqui. Só tá. No... Quando tem boss, é... Ua. Tá. Chegando aí. Tem que usar minha outra build. Aqui é muito bicho. Usar minha build em área, ô. Aí, área é mó bom. Esse personagem meu aqui não tem dano em área. Aí, é ruim, né? Minha build funciona. Ai. Testar um negócio depois aqui. Se é isso que eu tô pensando. Vai morrer, bem. Oh my god.
usar cura toda hora. Eu uso seu Z lá. Pode usar sem dar esse trem. Não, Zimo! Mas por que não pode usar Z, não? Você gasta uns trem lá, hein? Esse aqui, ó. D, esse aqui, ó. Acabou, você não pode usar amanhã, não. Aí tem que comprar, é. Tô fazendo gastar, tô. Aperta F1, mano. Você vai morrer. Não tá pensando. We need to get rid of this huge boulder. Oh my god. Segura, mouse. Look out! More of them are coming. Vou trocar minha build. Troca. Ok. Pra bater em área. Melhor, né? Ele não faz melhor. Aqui tem que ser em área, porque senão. Esse bichão. É muito melhor agora. Caralho, o bicho tá andando, viu? Caralho, ping pong. Você fez comigo? Boulder has been weakened enough. Come here and help me destroy it. Good work. Morreu. Please get out. Good job. Gente do céu, tô custando. Ué, sai de perto, você tem que ficar andando. The magic's going to explode. Run! Cura. Errou a magia. Oh my. Que merda. Gelo, fogo, que é instantâneo, vento pra trás. Isso. É. O cara tá parado, esse aqui demora. Esse aqui, se eu mexer, eu acho que não dá. Eu tenho que até testar. Se eu mexer, ele não dá. Eu vou testar depois aqui. Bom, cuidado, vai curando, tá? O tempo todo, se você lá. Ficou de olho no cooldown. Essa poção aí não cura nada. Não, peraí, é só... Queda. Você estava sem esperar... É, o olho mais longo. E toda vez que você quer encher, você aperta o Z. Pra dar mais dano pra você. Cai na hora que recupera mais rápido. Pode ir lá abrir. Por isso que eu te falei que você comprou as outras poções, tá vendo? Que agora já não cura mais. Nossa, vai ficar mais difícil. Quando tiver isso aqui, a opção com esse negócio aqui, você escolhe, tá? Opção verde. Esse 50? Eu tenho algo para discutir com todos vocês. Por favor, venha para Rothan. Já acabou. Aí, ó, 50. É, eu já aproveito e já compro a poção. Tá me sentindo lá, já. Espera assim. We're done for. Oi. The queen was even more amazing than the story said. Você viu que tá ficando difícil? O seu item level é muito maior que o meu, hein? Vem lá, compra a poção, amor. Tá indo. Vai trocar de mapa e o pau personagem jogar as coisas. Cadê? Aqui, ó. Aqui. Cheio de cavalo. Você comprou a poção? Vou lá comprar. Você já passou, amor. Ah, tem ali também, né? Agora tem. Ali. Vou lá agora. Lá olha ali a poção que eu tô. Não, ferra. Liberou o portal? Ai, acho que não. Vou olhar. É... Ela chama... É, qual que é? Super Healing Potion. Putz, o meu é diferente. É, essa aqui, ó. De mil. Lá.
Eu comprei foi dessa, por enquanto. Tem como se quiser comprar dessa aqui também? Essa aqui cura mais. Melhor, né? Essa aqui é mais cara. 800. Tem que tirar lá, senão vai comprar as duas. Porque essa aqui, não é? Pode ser. Quantas? Uai. Acho que quantas daria isso, hein? Dá 18 mil. Ah, pode ser. Pode comprar. Aí. E tudo você pode vender, ó. Não, não, vou fazer o seguinte. Quando você não tiver com pressa de cura, você usa as outras pra economizar. Aí você usa os 5, entendeu? Entendeu? Quando você for morrer mesmo, você usa o... Quanto é isso que você comprou? Usa isso aqui nas batalhas. Isso aqui, quando você já tiver mais ou menos, você só lá, usei. Boa. Nem usei, né? Enfim. Uma é na F1, a ruim é na F5. Tá? Tá. Então bora. Deixa eu abrir o portal que eu não abri. A gente precisa fazer. Cheguei. Essa aqui dá pra poupar isso. Off. Outsiders are not permitted in Rothan. This kind of treatment is quite hurtful, even for me. Aí você vem cá, amor. Vai marcar ali como. Did this magic? Liberou o portal lá atrás? Liberei. Tem esse aqui. Depois você vem cá, ó. Não vai lá na missão, não. Chegando. Aí você vai colocar o Bifrost aqui. Lembra do Bifrost? Abre o portal aqui embaixo. E baú. Ó, tá. É... Então abre o portal ali, já abriu? Abri. E agora tá vendo? Esse é o baú. E aqui é onde a gente vai upar o personagem, esse aqui, ó. Já pode upar aí o que der pra upar. Eu vou transferir, tá vendo que eu tenho esse aqui roxo? Roxo é melhor. Vou terminar de. Vai tudo roxo. E vai só até o level 15, tá? Então todos estão aqui. Não, só esses dois que não, eu vou upar eles. Aqui. É, melhor. A gente foi pro tier 2. Minha sopa nem tá roxa, por isso também que eu tô fraca. Tem que arrumar isso aí. Ah, que deu. Ih, já acabou os trem de upar. Transferir. Pronto. Esse aqui roxo que. Ah, é cristal. Abre. Você pode usar. Isso aí? É as cartas. Cartas? Pode abrir também, se você quiser. Deixa eu ver. Eu tenho. Tem cristal azul. Precisa de cristal azul. Deixa eu pegar o cristal azul aqui. Pode abrir aqui tudo? E não tem cristal azul aqui? Queimou. Pode abrir? Ah, você pode. Ah, tá. Não tem cristal. Tem que gastar com trem de evento. Acho que tá fraco, mais fraco que o seu. Aí não. Aperta Alt Key. Esse aqui já dá pra ir pra nós, ó. Vamos ver. O que você acha da gente? Esse é difícil. Tem guard raid aqui que nós vai tentar fazer, ó. Eu já fiz, já. Isso.
E tá na frente, Sep. Tem que achar um negócio carinha da arma que transfere. Deixa eu ver aqui no mapa. Ah, tá aqui. Comprar as armas. Olha a roxa. Precisa de quê? Esse trem aqui nós não tem. Tier 3 esse aqui. Ah, aqui não tem os outros tier, velho. E... ah, não tenho. Ó, 302, raro. Precisa desse cristal, né? Não tem. Aí pega a roxa. Qual que eu não tenho? Arma. Pega a arma, que eu não tenho arma. Não, aí não. Capacete eu tenho, a luz eu tenho, a calça eu não tenho. Não, deixa eu lá. Pronto, amor. Pronto. Abre os livros que você não terminou de abrir, tá vendo? O que que acontece? Que você fica cheia lá, não tem? Boa. Meu irmão, mensagem aqui me ligando, amor. Será que aconteceu alguma coisa? Ah, as cartas, cartas que você abriu, você não terminou de abrir, não. Ah, tá. Agora eu tô ficando forte. Já já te alcança. Falta só mais um pra dar certo. Só mais um? Vou usar as cartas. Você, amor. O que, okay, baby? Gente. Usar essas cartas tudo. Pode ir lá fazer a missão, amor. Tô abrindo as cartas. Pode... encerrar. Vem, vem, depois você termina. Você já pode ir clicando pra usar. É. Isso. Oh, I've been waiting. Isso, vem. Depois você abre esses livrinhos. Greetings, Lightbringer. Nossa. Que amor. Tô longe. Chegando aí. The investigation. A rainha elfa, você vai conversar. You arrived quicker than I expected. Rainha elfa. We don't have much. I need someone whom I can trust. Yes. Someone. I need someone whom I can trust. Yes. Oh my god. Someone like you. Young Bombery, you should rest here. Posso dar rapport pra ela? Aqui, uma pergunta. Você veio aqui? Come as well? É, I'd tem que ser nada. Can Turin come as well? Verdade. You shall be under my protection from now on. Let's investigate reason. What a damn shame. Tell the old man that I'm helping the queen. Tell the old man that I'm... Ai, tá bom, vai escapar. F5. O camelodia. Rosun's magic room. This is her majesty's? I see. Does her majesty... Ah, you. Thank you. I have... We need to look for glass... Meet Aberuth in the Dawn Keep. Do you know? He will tell you what to do. Vou abrir 20 cartas aqui. Tô indo já. 20.
Não vem nenhum raro, velho. De novo. Carta, velho. Olha, mano. Nossa, deu tanto. Só carta aí. Só carta repetida também, ó. Ah, não, aí não. Vai, vai te fazendo. Bonjai. Keep monitoring. Her Majesty told us about you. The Dawn Keep welcomes you. Mas tem, eu tenho que tirar 600 de item, né? Seja. Eu já tô de boa. Agora aqui, só tem aqui, né? Nós nem fez aquele negócio até hoje, hein? Do. Da torre. Não é mesmo? Nós tem que ir. Deixa eu ver, o que que nós temos que fazer agora? No... Ó, lá no portal, ó. Bora. Bora. Moça, nem quebrou seus itens. Você foi aqui? Você quer ir pra cá não, né? Lá no missão, amor. Aham, na azul. É. Chegando. Eu entrei sem querer, é nisso. Que merda, né? Olhando um negócio aqui. Oi. Ih, chegou. Bora. Esse já é difícil, tá? É? É. Ah, nem vou entrar ali no portalzinho. Não vai dar load, né? É, aí vai, acho que vai bugar. Se esse cara aceitar. Nossa, se aceitar, né? Pelo visto, vai cair fora. Talvez ele nem tá, deixa eu jogar aberto. No, miserável. Ah, entra aí. Já era, vou entrar, já que não deu. Que saco, hein? É, custa vai dar. Vai matar o boss lá. Então, tchau! Custa dar, amor. Aí quando... É, quando dá o... É... Vou ver se ainda tá aqui, pô. Tá faltando uma pessoa. I love research. Vou pro portal. Mapa você nunca veio. Aqui já começa a ficar difícil o jogo, tá? A queen herself told me all about you. Pra correr com eles tem que segurar o Q, tá bom? Tá. Tá vendo essa barrinha aqui, ó? Pra ir, tá vendo? É, o tempo que tá correndo. É. E se você apertar uma vez só, aí você gasta à perde, toa. Gasta à toa. É. Que raiva, aliás. I can sense a special power within you. A plantinha ali. This letter. Pega a plantinha ali depois. Pegar. Dividindo até this a planta, was indeed written by Abrus. Você pega uma, pega uma. Né? I shall wait for you at Flowstream Amor, Village. Aperta F2 e usa essa aqui, ó. Essa canção. Tá. Vai, amor. Eu tenho que pegar. Para de ficar andando. Aperta F2. Tá, e essa aqui? Pensei que eu não tinha você feito. Você chama a bicha aí, esse bate, você não consegue. Aham. Uhum. Você vai pra onde? Na sua casa. Casa. Aí aqui, deixa eu ver, acho que é control. É carregar. Oh, meu Deus do céu. There are matters that need your approval. You can go check them in the office. Aqui, ó. Então, resolve. Ok. Vai vir cá, apertar Ctrl 1. Ctrl 1? É. Ah, então pera aí, deixa eu... Ctrl 1, mo. Aí você vai lá pra cima aqui, ó. Controla aqui, né? Aqui, ó. Vai nesse negócio aqui. E aqui isso, clica nela aí.
Oi. Modo céu. Deu. Ah, missão completa. Completada. Encanto. Não, aquilo ali não. É missão. Ah, tem aqui, ó, tem que pegar os resultados. Você vem cá de novo. Manda. E quando eu clico ali, você coloca aqui, ó, função automática sempre, ó. Aqui. E manda. Boa. Tá? Aí pra upar o negócio, vem aqui, ó. Meu, precisa ser pequeno, você não tem isso aqui não? Lá, menor level 2, você vem cá pra construir, ó. Deixa eu construir. Vai. Vai lá. Lá em cima de novo. Laboratório. Fecha isso aí. Fecha? É, isso aí vai ser, tá, daqui a 8 horas vai estar pronto. Vai estar, né? Aqui não sei se é um laboratório. É. É, como é que upa ele? Integreste. Aí aqui, ó. Vem cá, tá vendo que você gasta madeira e pedra que você pegou? Sempre tem que vir cá e ir upando. Vai em cada um desses azuis. É, só que tem que esperar completar isso aí, vai evoluindo. Sempre tem que vir cá, é só esse aqui. Evoluir, só que tem que evoluir um por um. E que você vai construir lá, precisa de pedra e madeira, você tem muito. Agora é só sair daqui. Já vai fazer a missão lá do barco e depois vai evoluir. Vai demorar 8 horas. Nossa. Aí, pra sair daqui. Vou lembrar. Entrou. Vamos. Pra sair, uai. Nós voltou, nós veio pro. Tem missão lá? Velho, pega aqui essa missão amarela aí, ó. Isso aí, Lara, isso pode pegar. Pode. Isso. Tá. Oxi. Dá uma missão de skill. Não, você clicou no errado. Deu. É só você deixar o personagem mais perto dela que você pode apertar G, entendeu? Que aperta G vai no mais perto. I shall wait for you at Flowstream Village. Agora você vai apertar. Aperta B. Eu uso 6. Peraí, cadê? Isso, amor. Apertei errado. Não, ruim que tá faltando um cara pra gente entrar naquela, só. Nossa. Esse aqui ia dar, mas o cara não aceitou. Que coisa. Oh, vou dormir, hein. Boa noite, hein. Oh, falou, Sep. Falou. Tchau. Oi. Quer continuar jogando, amor? Vai, quero. Vem cá, pega essa planta. Mata os bichos. Inimigo. Pega a planta, amor. Obrigado. Pronto, amor, peguei. Esse W não tá dando nada de dano. Ai, não. Pronto, completamos. Ah. Agora. Achei de plantinha aí. Vamos lá, amor. Vamos. Cavalinho. Foi por baixo, hein? Aqui, ó. Pega aqui. Pega, amor. Peguei. Mano, tá dando nada de dano esse W, eu vou trocar. Deixa eu ver que level que tá.
E eu tá level 10. Uai, era pra dar um dano bom. Um dano considerável. Ó, aqui tem plantinha. Vou pegar uma, se quiser pegar a outra. Aqui em cima, ó. Esse trem tudo aqui. Minha build tá toda errada. Vou pegar, mano. Vou pegar as duas. Vou pegar as duas. Ele vai voltar mesmo. What kind of order did her man? Ai, quero cavalo. Vou policiar esse A que dá dano. Esse aqui. You retrieved them already? Mudou minha skill total. You are incredible. Aqui ó, dá pra mostrar emotion pra ela aqui. Aí toca a mostra emotion. Toca uma música. Ué, mas aqui não tem coração? O seu tem coração? Apareceu coração aqui? Não. Parece com ela lá. Aí ó, não completou a missão, mano? Uai. Ai meu Deus, não, tem que voltar lá? Não, tá, não fiz isso. Me deu presente, ó, dois presentes aqui. Uai, estranho. Você não pegou a amarela, não? Não. Ah, então bora, dá pra outra então depois. É, vamos. Mas tá no lugar certo? É. Mais ou menos. Não pelo caminho mais fácil. Não. Só pode montar aí, amor. Troquei ele pelo cavalinho. Um cavalinho branco. Mas ficou massa com essa roupa. Ficou, né? É uma plantinha, pega aqui. Only those with proper permission can enter this palace. On duty. Irmão, que é isso? Exatamente assim. Your power is fascinating. Você que gravou? It certainly explains Her Majesty Azina's interest in you. Pronto. Nosso Deus. Ó, tem planta aqui, diferente. Ah, da missão. Ah, você vai ter que pegar, porque você... Demorou. Pega aí, pega essa aí. Pega esse trem. Ué, quer dar aqui? Eu, ué. Ah, apertar G. Verdade. Não quer dar. Vi. Aqui vai dar agora. Meu Deus, já. O meu vai dar agora, vê? Vai dar agora. Demora, tipo. Ah, deu já. Vai aqui, amor. Aperta aqui. J. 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 Desmarque essas duas aqui. Apertar a mesa. Isso aqui não. Mais. Pronto. Beleza. Pra sair entrega. Quickly. Good. I was a little worried, but you gathered it safely. It worked somehow. Aqui já vai ficar difícil, moço. The elements of the forest are cross-isled. Why do you cry so mournfully? Vou usando os trem. E ó, enquanto o jogo vai acontecendo, eu vou fazendo as coisas. I sense an entirely different kind of magic. Oh, do céu, tem que esperar. Ela tá falando que rir, tá feio. Tira até lá na frente, né? Eu acabei, quer dizer, aquela lá, né? Vou fazer essa aqui, ó. Aí tô com C. Pronto. Vamos, plantador. É mesmo, tem que mudar esse aqui pra ver. Colhedor. Colheita de plantas. Pera aí.
planta aqui, ó. Aê! Vou pegar duas vezes. Peguei. Subi de nível na planta. Subiu? Aí. Corta a árvore aqui, irmão. Que é esse tá irmão? Corta a árvore. Tem que ser assim, ó. Tá indo bem longe aqui, ó. Ui. Que viagem. Corta rapidão. Esse aqui é pra upar barco, os negócios, eu acho. Ah, isso aí é bom. Ele rasga e a vila também. Eu esqueci de pegar isso. Esqueci, não. Eu tentei pegar, mas ele começou a andar, e não deu. Aí eu fui cortar ela. Assim. Mas eu tô chegando. Oh, what was I thinking? Aí, deu. Since we had a guest that I almost forgot. E ó, tem uma vermelha aí pra nós fazer também. Matar a floresta helena, tá? Passadão. Oh! Matei. Deu pra você? Foi. Cadê? Eu tô tudo. Matei ele com um bala de fogo. Esse W meu tem que tirar esse skin, tá muito ruim. Vou deixar o counter. Pá, não tem nenhuma boa. Ó, oh, você viu o barulhinho? Vi! Parecia um gato gemendo. Completa. Uai, ainda vai ter que. Ah, você não acabou não? Não. Calma, ah, cheio de bicho ali do lado, você tá indo mais longe. Você olha no mapa aqui, ó, no mapa lateral lá em cima. Mostra tudo lá. Ah, eu tô chegando aí agora. Abriu, você abriu? Abriu. I see. Dig her here. Não, agora não aparece ninguém pra entrar naquela dungeon que eu coloquei. Much obliged. Eu acho que precisa. The children return safely with your help. Check that decoration you have there. Te precedem. If you can hear me, come to Breezum Bray with Orelda and Digny. At once. What? You mean here's the Pyrrhon? The ancient. Watch out! Do W. W é um lixo. Deixa eu ver. Did something happen to Her Majesty? Nossa senhora, vou teleportar. É longe. Ai, my god. Vai teleportar pro seu lado, vai. Você tem certeza. Nossa, eu tô realmente. Cadê você aqui, ó? Meu Deus, amor do céu. Esse cara não sei aquele. Olha a missão, sabe? Fica caçando eu não. Se você tá jogando sozinho, vai fazer a missão. What was that shaking just now? Did you meet Digny? Rapaz, por aqui que eu dei rapport. I hope Her Majesty is safe. Vê se abre o coração pra você. Pra completar. Não abriu? Não. Puta merda. É, a mulher não quer me dar coração, não. Deixa eu ver, onde é que pediu pra ele? Ah, lá embaixo. Lá embaixo, Jones. Partiu. Ai. I wonder if Azina is doing well. Ai. Que de planta aqui. You! Are you here to hurt us too? Vamos pegar aqui, mano. We hope a nearby Sylvain is my Sylvain friend, son of a bitch. Não, então aqui na frente, ó. Vamos pegar.
Ó, pega aí. Ah, garranchei. Garranchou? Não, abati no seu... coisa. Tá, irmão, cortar. Bora. Rapidão, ó. Caiu. Só um trem branco. Olha lá, aí, oh. Nem veio o azul. Nossa, devia ter vindo. Aí. Aí essa dungeon, como é que nós vai fazer? Olha lá. Tem que dar um jeito. Vou falar, amor. Deu? Ah, deu. Boa. O meu tipo de venda não. É difícil, viu? Eu tô olhando assim. Cara. E quem é que nós morreu? Pra pior. É? É. Vou colocar minhas skills aqui. Eu pus o. Tô lá longe, tava arrumando os treinos e deu pra arrumar tudo. Ih, mas tava longe, queria que tava junto com nós aqui. Nem vi. Cara, boa. Achamos. Beleza, bora. Pé da mãe. Tentei 2.000, toma. Tá dois pulos, ó, o gás, meu Deus, vai. Tchê. Vai morrer, nós não ganha. Não pode morrer, não. Para de andar, bicho. Vai de mim. Cuidado. Cuidado, esse pulo dele. Nossa, 80 mil, só faltou dar a crítica. Não. Esse aqui pode usar V ou não? Pode. Nossa, me pegou. Bosta. Uhum. Me ferrei, bonito. Nossa, Deus, tá acabando comigo. Miserável. Tá boa. Ah, mano, tem que usar poção. É ruim, né? Por causa que eu vou achar coisa. É. Tem que curar nós, essa mulher. Olha lá, mano, olha a minha vida. Nossa, ah, não, que esse bicho aqui, ó, fez? Fica aqui, cura. Pega essa bola. Fiquei, mas foi pouco. Caralho, velho, tem que usar outra poção já. Nossa, ele saiu do meu gelo. Ah, meu Deus, morre, bicho. Ai, sai dos brancos. Ah, ah, velho, não sei se vai conseguir, não, né? É muito difícil, velho. Cuidado com o chão. Ah, mano, que mentira, só. Eu caí. Ixi, ele é, mano, eu só usei a situação tudo já. Ele me pegou, não tem nada de vida. Uai, vai te matar. Vai. Vai. Mas aí ele... Nossa. Ah, morri. Muito sacanagem quando ele faz isso, véi. Ele fica andando e atirando, senão... Nossa, errei. Mano, é caralho, velho. Que isso? Tô na cauda, na cauda. Calma, tô indo.
Ai! Ah, não, minha vida. Ora! Eu não dá pra pé direito, pode. Não tá vendo muito bem. Ah, não, me matou. Já era, ele matou. Me pegou. É verdade? Não tem como não, olha lá. Não, não. Já era. Nossa. O bicho me matou mesmo. Nossa. Aí. Ah, véi. Eu passei no raio. Ficou carta de raio as magias, entendeu? Pra não tomar tanto dano. É, pode. É, tem que ser, né? Ó o raio aí, ó. Ai, corre, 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 corre. Não pegou ninguém. Ai! Ai, isso. Vai, caiu. Caiu, ó. Tá bom, né? Foi. Ah, agora fudeu. Eu não usei nenhuma cura até agora. Eu morri, ah, mas... vem em mim. Minha vida, não tem nada de poção. Vou ter que ir lá pegar. Não. Tem que ir lá. Vai desse shot. Nossa, sorte que o shield dela te defendeu tudo, você tomou lá de dano. Nossa, também ia ter que ter me... Nossa! Ele que me deu o shield ali, ele me deu uma porrada. Vem lá pegar poção, vai. Ah, nem, sacanagem. Vai, cadê o S? Cadê aí? Tá na perna? Não tá pra sair, não. Não sai. Tô tão chocoiada aqui, minha filha. Ai. Mudar as cartas. Tô chocoiada. Ai, Deus. Se eu soubesse, ia falar pra gente passar a carta de choque. Peguei. Acertou. Vixe, que não morre. Ah, e o cara morreu. Ah, mano. Vai sair só. Caiu. Caiu. Só vai. A cauda. Não, 160 mil inscritos. Não. Vai, vai. Boa. Ah, agora é a hora que ele me come. Ai, meu Deus, fica no cantinho. Nossa, me pegou. Miserável. Que ódio. Outro morreu. Pensando que ele não ia me pegar. Ah. Oh my god. Ah, mentiroso. Ai, Jesus, socorro. Quase. Ah, não, velho, me comeu. Ah, eu tinha saído. Cuidado. Catou. É, mãe, tá me segurando. Ah, não, pode desistir, mano. O outro morreu também. Ah, não. Fiquem pra... Só tá nós dois? Só. Ah. Misericórdia, eu tô tomando choque. Vou parar. Ah, deu. Cadê aí, então? Aparece um trem no chão. Aí.
Nossa! Já era, mano. Você nem gasta a cura. Não, eu nem tô pondo muito. Vai lá nele. Não, ele. Vai tomar. Você pulou pra frente, mano. Foi. No 80 bosta. Mil. O que que eu arrumei aqui? Ah, não, eu não consigo sair, não. Olha lá, eu fico parecendo nada. Porque você deu choque. Sai do chão. Opa. Ele tá vindo atrás de mim, velho. Eu não tô conseguindo correr pra dar vida. Pra trás dele. Nossa, veio no chão. Veio. Perde espaço pra levantar. Ai! Magia, amor. Você tem umas magias que é instantânea, o que? Uau. Verdade, esses dois. Cadê ele? Ah, não. Usei a dois aqui, que ódio. Ah, na hora que ele chegou, vou morrer. Vai dar, não. Ai. Ah, você pulou. Quase que você pulou pro choque. Por que ele quer dar? Tá dando, mano. Eu já tinha conjurado. Ah, não vi, não. Nossa, faltou. Ele não tirou nem 50% da vida dele. Adito. Sério. Mas ficou. Nossa, morre. Nem 50%. Meu Deus, cara. Nós ficou um tempão. Nossa. Ah, nem não. 50%, amor. Que vergonha. Olha. Vermelho. Os caras morreram meio que nós. Pega aqui. Over here. What a relief. Thank you for coming. Você não pegou essa missão aqui, não? Pegou, não? Esse aqui agora? É. Ah, vou pegar aqui. É isso aqui, missão aqui? Tem quebrar isso aí. Vem aqui, ó, fazer a vermelha. Vou matar a Constructor, não sei o que é lá. Vai acabar agora. Já acabou essa, irmão. Fazer vermelha, né? É, tem que matar os bichos. Vem cá. Aqui tem um. Olha lá, aquela que tá cinza no mapa. No mapa, mano. Que legal. Ah. Ele aqui, ó. Ah, era. Só sair daí. Opa, aqui. Vai. Vamos lá na azul. Você já vai matando se aparecer. I can finally take a breather. Aqui é amor. Calma. Pronto. Vamos lá na azul, né? My friends. Tem que digitar aqui. Conversar. Lá o meu. Eu pus. Habla, habla. Vai ter que pôr de novo. Aperta Enter pra cima. Eu. Não? Oh, you. Oh, thank you. I feel better now. Eu me sinto melhor agora. Ela falando. Pera aí, irmão. Aperta o TQ aí e vê que você aperta o TQ. As primeiras aqui você tem uma, não tem? Foi do caranguejo. Nessa aqui, ó. Que não tá dando dano. É, aqui. Deixa eu ver qual que nós vai, hein? Qual que nós vamos? Olha aí. É você. Tô matando os bichos. É, você mata e pega os material aí. Aham, boa. It can't be. You're
Tá bom, pé mesmo, eu tô aqui. We can't just sit here and suffer. Leave them here. Slowly now. Careful. Outsider. Oi? Tá entregando, I thank you for helping us. A gente vai tentar de novo? I hope um portal aqui, ó. Pode ir a pé porque eu tenho que pular. Negócio do mapa aí, se eu quiser liberar. Tá. Não gosto de ver o mapa. Aí, ó. Aí, ó. Ah, estranho. Verdade. Então, acho que... Desse R deixa só 4 ou no W, não é? Oxi, fudeu. Qual que a gente tem aqui? Qual boss que a gente vai tentar? Olha aqui, você tem um desse aqui, tem esse aqui que é difícil, mas esse aqui nós precisamos matar. Esse aqui nós morreu, não morreu pra esse? Foi. É tartaruga. É a tartaruga, né? Nós morreu. É, nós morreu, veio nada. Vai decidir, né? Por ir no banheiro. Demora não, viu, amor? Oh. Oh, no! Children, wake up! Então, oh, tem gente, tem que decidir qual que apertar o TK pra eu ver. Aqui também falta uma masmorra pra você, ó. E depois nós dois. Ah não, esse aí deixa quando completar o item. Vou fazer de algum boss também. Você quer tentar ir apertar o Uber? A situation is more serious than I thought. Você foi, era com o mago?
Ou foi com Pala? Foi com Pala, né? Paladino tava mais fácil. O que você tem, olha? Use isso aí. Essas penas aí. Abra aqui a roupa ali, roxa. Não foi demais seu inventário, mano. Nossa senhora. Bom, aqui tem isso aqui, tem isso aqui. É roupa lá. Já. Dá pra ver que você tem que levar. Cuidado. Você equipa, mas tipo assim. Equipar nem vai dar pra ver. Vou ganhar uns pontinhos aqui nos negócios. Aqui é os livros. Cuidado, você não vê esses livros não. Aqui é para pra abrir, isso aqui é pra abrir, isso aqui é pra abrir. Ah, isso aqui que era. Item. Você quebrou esse tudo que você quebrou. Isso aqui. Vamos ver porque esse aqui. Lembro se era meu W que eu tinha tirado. I really don't want to ride a dandelion ever again. Vai deu erro, você acredita no jogo? Are you still studying magic? Finally caught up to you. What? O pen dele is only permitted to Sylvain's weapon. That's what I'm saying. That's what I'm saying. It's still stuck in the old ways. Amor, você tá sem foninho, você tá sem tudo, você tá jogando sem. When did you steal the divine tree's branch? Não dá pra não escutar nada, velho. Foi um negócio, amor. Não, quanto tempo você tá assim? É só voltei do banheiro. Pegar, matar esse bicho. Ah, tem que pegar esses trem aqui. Pegar aqui. Já tem árvore aqui. Pega a árvore aqui. Bora. Vocês deixaram, não vai deixar não. Pode deixar, vai lá. Vai deixar, eu acho. Porque é nós dois, né? Não, quando assim, isso aqui não tá seguro, né? Pra que a gente matar aí. É. Bora. Bora, amor. Tem que estar pra baixo. Ah, agora eu fiquei em dúvida qual Dom Jacão vai, que eu não pus não. Vou pôr tartaruga. Pode ser, mas tenta, né? A maior tartaruga acho que é de carta. É de terra. Difícil, né? Tartaruga. Vai dois, né? You, I've heard about you from Her Majesty. A gente não fez o evento com esses aqui não, né, amor? Foi eu fiz, deixa eu ver. Eu não lembro. Qual foi que nós começou e fez evento? Nossa, amor, tem tempão isso. Ó, achei uma coco. Sacado. Nossa, muito cagado. Eu fui pra fazer missão.
Aí, pegou. É, pergunta. Demon magic? In the realm of the elementals? It's not impossible, but... Well, if an ally of the queen says, let's try that. You should definitely take a look at this. Ah, como? Galinha gigante aqui. Oh, você aqui na frente tem que quebrar seus itens. Tenho, onde tô quebrando? There you are. Just what kind of magic did you use? So we get started then. I'll open the door to the temple. Não chega a história. Fascinating. Please stop distracting me. Are you making? Vou fazer só, quer fazer? Vai, vamos. Bora. Amanhã nós arranjar a gente pra fazer um negócio com a gente. Tem outro Discord ali que tem pessoa que quer entrar lá? Só se for pra ir na ver se alguém tá fazendo. Ah, você está tudo forte. É? Vai tá tudo. Me deu acima? Você tá? Quer entrar lá ou quer ficar aqui? Você que sabe, se quiser lá dentro, onde que. Quer entrar? Pode. Onde que é? Aqui. Slime também, tá bem legalzinho. E aí, galera? A slime é. Slime tá aqui. Tá uma ruxada na história, que ele começa a colocar coisa lá, velho. É isso. Fala uma aí, Queiroz! Mushoku Tensei, eu já assisti, deixa eu caçar aqui. É do Nudes. Ó, quem tá assim, do menininho que vai lendo livro? Um tarado. Por que você não tá vendo? Calcinha da empregada da... Não, assisti com a Vanessa, isso aí. Empregada da professora dele. Não, assistiu até a segunda temporada. Mas a professora era tão foda que nem o pai aguentou, olha, né? Eu lembrei de uma parte, até que tá numa vila, ele encontra uma que dá um poder do um olho pra ele. É, vamos lá. Do mundo. Amor, volta pra lá, andei não. Enquanto não. Eu pedi os caras pra te invitar. Você quer que pede isso aqui? Gente. Depois ela fala que faz isso daí. E vou te falar, ela tinha um olho roubado. Ah, você tá lá em cima. Véio. Consegue descer aqui não? Ô, gente, tem como eu mandar um invite pra minha namorada descer aqui? Ixi, eu acho que quem tem. Acho que ninguém tem poder pra esse aqui não. Você pode ir lá parar. Não, vamos subir, a gente sobe. Pode. Mas eu subi, foi. Ah. Aí, ó. Oi. Boa noite, bom dia já, quase. Bom dia. É que acho que ninguém tem cargo aqui pra dar cargo pra ela descer lá pra lançar. Eu senti muito mais daqueles desse ponto que eu lembrei. Eu lembro que a gente finalizou e eles estavam tentando. Seek me out. Eles estavam tentando voltar, né? Que eles foram teleportados lá pro fim do mundo, não foi? Como é que é o nome dela, velho? De quem que você tá tentando lembrar? Daquela maluca que deu o olho pra ele, moço. Kirika. Aí eu não lembro também, tá mal. Tá comigo, né? Tem a terceira temporada já? Não, ainda não. Vai lançar, acho que sim. Ah, não. Então nós estamos nessa terceira, porque até a segunda eu lembro de ter assistido. Isso aí é um dos bons, né? Nós assistimos, muito bom, cara. Ela tinha um olho lá muito legal, velho. Como é que é? Kixirika. É isso mesmo. Era, eu comprei assim, ô Dinho.
Kishirizu, Kishiri. Kishiri. Kishirizu, não? É, é um trem. Kishiri. Kishirizu. É o nome dela. É. E aí começa a conseguir enxergar os movimentos, aquela mocinha que tá junto com ele começa a ficar brava que não pega de jeito nenhum, ela cara. Ela não gosta de perder. Não gosta, cara. Nossa. Uma, achei apelão ela ter alcançado a Guireno tão nova. Né? Eu. Muito legal esse anime. Muito bom. Bom pra caramba, pelo que é novel, não é mangá. Thanks to you, we've bought some time. Vai passar pelo aqui, ó. Sim, this mapa. Is just the beginning. Ei. Na novel dela, acho que os olhos mais quebrados dela é o olho que ela absorve qualquer poder mágico. Qualquer magia ela absorve. Aquele olho que ela usa também pra achar a mãe dele, aquele olho que tudo vê também é legal. Ela acha qualquer, tipo, ela olha o mundo inteiro, sabe? Claro, ele vê, sim. É, ela tem um olho também, que é um olho, tipo, ela dá, ela fala tudo sobre qualquer coisa que ele olha. Ele olhou pra uma pedra, tudo que, tipo, sobre material, magia, ele, tipo, fala tudo, entendeu? Ah, tá, tipo, mas só pesquisa que, seria. É, só que o ponto fraco dele é o seguinte, ele só dá informação de tudo daquela coisa se é a Kishiriga, sabe? Entendeu? É tudo que ela sabe. Mas ela vai dar esses olhos pra ele? Nada, nada. Ela só dá aqueles. Okay, pô, o bicho já é roubado, já. O Slime assistiu tudo que saiu. Overlord eu só assisti até a terceira temporada, não vi além disso. Nossa, eu não vi. Ela tem aquele um olho também que ela fala que é... Olho de vampiro. Tipo, todo mundo que... Olha lá, ele faz a pessoa apaixonar. Era o Charinho. Era o Charinho. Mas ela... Eu não sei se resultou na última temporada, eu quero. Qual foi, você disse? Overlord. É, qual que é a última? Eu vi até o final da terceira. Ela tá a quarta agora. É a quarta? Nossa, eu preciso assistir, cara. A terceira é quando ele decidiu dominar o mundo, meio que dominar. Virou o imperador lá da magia. Muito bom, gostei muito também. Tá tendo o último episódio essa semana agora, tá? Vou começar a reassistir. Vou ver os últimos da terceira pra relembrar e continuar dali. Tem um anime antigo que eu gostava de assistir ele várias vezes. É Mushishi, já viu? Mushishi? É. Cara do cabelo branco. Mas é antigo. Ixi. Ele enxerga os... uns espíritos chamados Mushis. Já vi trechos do anime, mas não foi anime isso. Muito legal, mas é bem antigo. Pô, vocês viram que tem umas três temporadas atrás, duas temporadas, uma menina que enxergava uns bichos feios pra burro. Vi, sei qual é. Ele é bem desenhado também, viu? É bem desenhado, mas é perturbador pra caramba aquele. Parece de ser, mano. Aquilo lá é perturbador, velho. Ele convida o teu tamanho. Mas o legal é que eles deixam ele mais leve, né? Não vi. Eu tô esperando também aquele... Qual é o nome? Aquele do olho lá do Takashi. E aí você se forçou. Daquele cara fodão lá dos demônios. Ah, tá, o... Jujutsu Kaisen, sei lá, alguma coisa. É uma outra que eu também me surpreendi com a animação daquele trem, viu, velho? O Kakashi lá roubado, velho. Nossa, eu gostei muito também, esse. Pô, mas aquele. Ele tinha que ser o protagonista, não aquele moleque. Tinha que ser o daquele personagem. Ele é tipo assim, ele não tá nem com nada, saca? Ele é tão foda que ele não tá nem com nada, velho. Ele foi selado, parece. Quem? Eu queria saber como ele foi selado. Uai, pelo o amigo dele. Não, tô ligado, meu. Eu quero saber como. É que eu tô linda, não fui atrás, só sei isso. Agora, como tão foda que ele é, como é que selaram o cara? O cara é um deus. Você sabe que é aquele cara lá, né? O amigo dele, é o corpo do amigo dele. Aquele filho, tá vendo? Quando eu perdi a vida. Não, agora perde rapidinho, minha vida. Faltando um bicho aqui, não sei aonde.
Aí, Queiroz, te falei? Oi, meu jovem. O que eu te falei aquele dia? Pois é. Mais específico, né, Queiroz? E aí, Bruno, deu bom? Deu, mano. Falou, Ryan. Oi. Aperta, quando você estiver assim, sem nada, aperta F5, volta pra trás. Deve ter alguém aqui, tem algum bicho. Tá 98%, deve ter deixado um bicho pra trás. Ah, tá. Ah, nós tá tentando fazer uma missão aqui. Só que nunca deu jeito pra fazer essa side. É obrigado a fazer toda a side ou não? Qual missão? Não, não é missão, a side mesmo. Side, mas qual side você tá falando? Guardian Raid? Guardian Raid. Ah. É, tem que fazer todas pra liberando? É, na teoria sim, você tem que fazer sim. Level baixo é... Mas dá pra... dá pra você entrar sozinho também. Que aí ele revela com a quantidade de pessoas. Mas é qual que vocês querem fazer? Eu posso ajudar. Ah, é? Faca, Dick, nível 500. Deixa eu só acabar esse olhinho aqui com a gente. Vai estar fazendo uma dungeon aqui da história também agora. Mas caso você for fazer no horário que não tem ninguém, sim, que você possa pedir ajuda, se você entrar sozinho é difícil, mas dá pra matar. Ah, já dá. Se você não curar, você vai morrer. É o 5, né, que cura? O F1, pode apertar F1, você não vai morrer. Só não deixa só deixar já no status, não. Tá. Minuto sentiu-se abandonado dele. Ah, não, quer fazer outra coisa. Eu também estou aqui, não, mano. Eu parei de fazer depois disso. O bicho a gente pedia permissão pra alguém ir pra lá, que resolveu. Nossa, esse bicho é muito chato. O cara, olha. Cadê que era? Oi, tá aqui no jogo. Vou nesse jogar no Dota também. Não, a Vanessa tem pavor de MOBA. Mas ela joga de tudo. Zerou um joguinho Guard Tar lá do Paninho que sai voando lá, Journey no PlayStation. Paninho sai voando. Não, ela zerou, Minuto. E apareceu uns outros Paninho que se juntou a ela na jornada. Ela achou que, sim, início, se fosse NPC. Aí no final do jogo, no zeramento, seus companheiros, aí tava o nick do pessoal, era outros jogadores que se juntou a ela online. Bem legal. Essa empresa lançou outro jogo, Sky, Child of Light. Ah, Child of Light, eu joguei esse joguinho aí. É da mesma empresa. Eu não sabia, esse aí é topíssimo. Ah, não, calma, não, esse é da Ubisoft, Ah, esse Sky Children eu não conheço. Of Light. Children of Light, esse eu não conheço. Vou passar pra ela, não sei desse Journey. Eu tô querendo ver, quero muito ver como é que ficou vai ficar Valkyria, velho. Já saiu gameplay aí. Saiu já? Gameplay. Tá em pé. Quero muito ver como é que vai ficar. Peguei esse MMO. Valkyria Profile. Nossa, cara, mas eu joguei Valkyria. Que eu mais joguei. Monstro parada. Fazer aquela Seraphic Gate lá no final, 8 vezes. Tem que fazer um esquema lá com o Brando no meio da jornada pra. Nossa. Um que eu joguei muito também foi o Diablo 3. Nossa, olha. Eu joguei aquele Diablo demais. Credo. Quem tá jogando agora é o Azul. O Diablo 3? Diablo? Diablo eu comi com farinha, cara. Diablo é o louco. Eu participei de uma guild até americana, tentando driblar eles no inglês meio falhado lá. Não, o nível de excelência daquele naquele Diablo ali, Deus que me livre. Cara, entrei no ADG com um cara 1495 um minuto. Frente, 1495, 5 ingresos. Moço, ele fica muito parado, olha isso. Ô, Minuto. Artilharista, grande quebrante, barreja de adrenalina ao último ataque. Parece... Muito parado agora, você não tava assim. Por enquanto, não presta não. Esse é o último ataque, não presta não. Mas ela tava... preparou pra mudança. No VL tá ferrado. Boa, talvez tá ferrado. E ele tá topadíssimo de item, velho. Se não viesse, 4 vezes aí.
Eu vou ele na cola aqui pra ver se eu pego ele de novo. Só que eu vi que pra compensar esse squad. Nossa, tem que arrumar as coisas, o teclado tá 1500 e... Sei lá, o que que tá acontecendo, você não tá vendo. As cartas com aquela 18 da... Eu vou arrumar agora. Você já pegou, safado? Ai, não. Moço, você tá chegando perto dos bichos que batem, você bate de longe. Você tá querendo a... todos os awakens da 18 do... Mais um, falta mais um. Qual? Mas pode ser selecionável? Selecionável. 80 mil em todo mundo. Ah, então já foi, já. Não. Esse é um cara tão inselecionável, ou veio de um na semana que virá. Naqueles eventos. Olha aqui, ó. Nós caras sem o tempo. Como assim? Vai ter que dar um jeito de achar de contingente isso aí. Ou será que ele é esperado tá aí? Mas é difícil. Você decide? Não, eu não sei que sabe. Você trabalha, eu sou ator. Vocês vão fazer com mais quem? Ué, não sei. Se for de tarde, eu vou tentar arrumar o triângulo lá no mundo. Seu Lucas, que eu falei que tem 25 horas, é, gente. Tem que fazer coisa. Agora, se for de tarde, pra de noite. Agora, se for depois do meio-dia, lá pra casa, Deus, vamos ver isso. Fazer. Aí a gente vai ficar achando dois pra bom treino lá também. Eu só fica pulando, meus poderes. Lugar de DPS. Eu só fico pulando, meus poderes. Eu não dei nada nele ainda. Meus poderes é coisa, bicho. É Deus tempo. Nossa, sai, vai lá. Que saco. Ai, sai. Acertou. Ah, pegou. Deu umas duas balas de vida dele. Meu Deus. Well done. Fica quieto. But it's all podia fazer com você e o sólido, mas tem o pelo, né? Falar isso, eu qualquer coisa não vai, né? Vou ficar louco. É, eu que vou. Ué, então falando qualquer coisa não vai, se ele não for, a gente vai. Não, é que o Peu pode te dar, tipo, o caralho, tô numa... Peguei uma orelha fodida, dois barres, duas deadplays de cagada. Nossa, os mais fortes é os barcos. É, minuto. Tem um problema aí. Pra carregar. Poder, to né? To return to é, eu tô muito parada aí. As minhas coisas. Não vai não. Pode passar isso logo. Agora anda, agora pode andar. Carregou o teu lista pra andar. Tem mais uma barra só, outra terça. Ah, falta mais 5 levels, né? Acho que ia dar mais. Vai morrer. Um de vida lá. Sai desse jeito. Ah, okay, o quê? Que? Nossa, eu vou deixar isso pra amanhã, gente. Meu Deus, meu Deus. Tá bom, mas eu já vou indo. Tá bom, eu de vida, por isso que eu falei. Falou aí pra vocês, gente. Bom, falou. Bom descanso. Jim. Tem uma skill. Boa noite, minuto. Bom descanso. Boa noite, boa noite. Boa noite. Falou. Ele já acabou. É. Tá, o 6. Vou pegar aqui esse trem. Vai ter que pegar, tá doido. Assim que eu sair lá da área, eu apertei o que aí deu. Tem uma magia que tem um lugar que é no lugar dessa aqui que você pode... Aperta o E aí, deixa eu ver. É uma magia instantânea que você pode pôr no lugar desse aí. Ah, pode ser, apesar que esse aí dá muito dano. Só mas que esse aqui eu... também dá mais. Muito difícil. Não. Ah, esse aí dá. Que é do... Ah não, esse aqui você não precisa usar não, amor. Cadê ele? Ele. Redução de mana. Aqui rola mais, ó. Isso aqui é mais até. É. Ela nem tá level. Ela só tá level 8. Nossa. E o E tá level 7. Ah, dá muito dano. Vamos ver qual que. Já. Coisou. Ah, a que eu acho que é essa aqui, ó. Deixa eu ver se é. É, eles usam muito. Tá vendo? Instantânea. Pode deixar ele então. Então você tira lá do. Você tira o do. Como é que fala? Thank you so much. Together, we prevented a magic eruption at the Storm tá Temple. Level 7. Why would the flame elementals do this? Ui. Completei.
Agora esse aqui é de qual, hein? Ó. Esse aqui é tempo. Esse do tempo é bom. É, né? Espera não errar. Esse aqui é de área. É área. Mas se for focar também. Dando aumento de 30%. É. Lança grá. Esse negócio de lança grá, coisa, não sei o que. Nossa, Deus. Tsunami. Depois coloca esse aqui pra ver. Uhum. Ah, já deu. Viu? Explodiu? Deu uma explosão lá pra cima. É. Qual que é melhor? Esse aqui, mano, acho que melhor. É, né? Esse aqui, ó. Tem seu que explode, porque ele... Vai direto, né, nos bichos. É. Ele dá um monte de dano esse aqui, de empurrando. E vai mais longe, tá vendo? É. Ô, cara, qualquer um. Quer pôr explosão? Que é mais bonito. Vou deixar o outro mesmo. Guardar, põe guardar. Acho que o povo usa mais vai esse. Vai mais longe. Tá bom, já tá aí, já. Já tá. Já. Tá. Agora, onde que é a missão aí? É, volta lá pra cidade. Botum, não tô vendo. Como é que deu? Você fez isso aqui? Com essa mulher aqui? Já. É a graninha aqui. Vou pegar então, porque eu não peguei, né? Pra clicar lá na missão azul. E vai pra... Pra aqui, pro meio. Não, vamos por aqui. Por aqui. Pra cá? É. Bora. Acho que já dá pra upar. O ruim que seu personagem já tá level... Meu tá 15 já. Tá mó bom. Oh, não compensa upar não, né? Mais do que o 15, os itens que eu fiquei sabendo. Não, porque vai virar, velho, não. Vai transformar. Não, não vale não. Vale, não. Vale, não. Vale, não. Você vai transferir pra outro. Aí vira mais um de novo. Eu tenho que... Tem que fazer as quests lá de qual pra passar de tier e transferir? Você tá no tier, qual tier você tá? Tier 1. Tier 1 ainda? Isso. Se fazendo Yorn, se fazendo o continente de Yorn e as primeiras Chaos Dungeon desse continente, depois de terminar a linha de quest principal, você ganha um novo set nessa Chaos Dungeon. E você transfere o seu antigo pra esse novo, já tier 2. Você dá um salto aí de 600 de item level diretamente pra 800 e pouco. Cara, você vai querer ajuda na raid? Ué, se quiser, bora. Então bora, cara. Logar aqui, que eu já tô pra sair. Vamos, acho que é aqui, ó. Aqui no tab, descendo ali, é o... É, aqui dentro da igreja. Tô indo, vai. Pronto. Ah, fiz uma orelhinha aqui que eu não ia fazer. É rápido esse Yorn ou não? Não. Ah, os horinhos, cara. Qual que é maior? O negócio é bem pequeno, né? O Rendel é maior do que ela. O Rendel vai umas 3 horas. Você deve ter feito aí 460. E tem level. O Rendel é bem grande. Ruxando. Ah, eu não achei. Tem Rendel grande assim. Da Brelshaza, da bruxa, vocês enfrentou ela já? Olha, não posso... Da bruxa, valeu, que morre 3 vezes lá? Isso. Oh, você não fez a quest, não? Tô, é caçando, é aqui mesmo. Pô, pensei que eu tinha ido errado. Mas é aqui mesmo. Mas ele vai querer ir lá? Vamos. É. YouTube Bruno BRS. Deixa eu funcionar aqui. Como é que é esse nome seu, velho? YouTube Bruno BRS. Teleporta lá na missão. Não, não é do jogo? É esse dono? Eu tô... Yeah. Por que tá assim, mano? Não é um boa. Dentro do jogo esse nome aí, velho? Né? É por causa disso aqui, ó. Tá encostando aqui, cara. Ai, eu tô muito. Bruno, viado. Oi.
Dentro do jogo é esse nome? É YouTube Bruno BRS, dentro do jogo. I heard about it. Quando você mudar de personagem, tá no Strike, qual que você tá aí? Levels. Agora eu tô com o Scrabble. Yeah. E qual que é o nome da sua Scrabble, o nome dela? YouTube Bruno BRS. Tudo não, bom? Não, não, não. Não, isso daí é o meu mesmo nome. É, YouTube Bruno BRS. Stream aí. É o mesmo nome. Você tem algum acento? Não, não, é só isso mesmo, direto. E o pior que é isso aí. Deixa eu ver. Acho que o Y é... Ah, é maiúsculo. Não, mas sempre é, a primeira letra é maiúscula. Não. E depois tem um limite demais. Não tá dando? Você tá com 50 amigos já, Tomich? Tem um limite. Well, a listinha tem um limite. We meet again. Oh. É 50. Como é que é o tanto seu? Que eu tento adicionar aqui. Você já tem 50, Bruno? Ou você, Tomich? Removi um aqui. Então, se tivesse mais, eu não tenho 50 nunca. Good. This will save us time. Ah, esse chegou aqui, ó. Chegou aí? Chegou. Peraí. All you need is a good drink. Pronto, tenta isso aqui, ó. Fantastic adventure. Trust me. Você entregou a parte ali? Essa aqui? Pegar? Já fez aqui? Ah, não. Fiz não. Mentira. Mentira. Não sei. Vou olhar aqui. Deixa eu ver aqui. Né? Já pode ir na mais difícil com ele, então, do... Aqui, ah, já ó. Fiz, amor. Vem cá, só aperta Alt C. Alt C. Alt C. Você põe as cartas ali. É, rola. Aí tem um aqui que, ó. Deixa eu ver qual que é de choque. Thunder. Esse aqui. Não. Terra. Esse aqui, ó. Pega esse aqui e põe a carta desse aqui. Aqui, mas eu não pego. Essas aqui, ó. Grande Master Trial. Dessas aqui, ó. Vê lá. Tem esse arraio. Põe todas que tiver dela aí, pô. Olhe, né? É. Não foi separado assim não, se você estraga as outras cartas, tem que colocar nas que não tá ligada. Ah, tá, pra poder ligar. Tá bom, vou guardar aí. Mano. É. Só pra ter resistência. É pra gente ir lá matar o bicho, não vai perder muita poção. É, tá. Apesar que vai matar rapidinho, eu creio. Deu forte? É, deu forte. Ó, pera aí. Vai ser mais três? Pode ir. Eita, é difícil. É tartaruga? Tartaruga não. Aqui é bico escorpião. Nossa, que bicho. Por isso que eu pus as cartas. Que bicho lá, vou te falar. Ele é mago. Aí, ó, ele é mago. Ó, mago é bom. Tem muito poder. Ele é tona lá. Luta muito. É um nível hard. E ó, pra criar uma ali. Tem esse campeão tá que tá. Que? Só um. Que isso, velho? O cara matou só com uma. Nossa, mas ficou aqui uma hora, meia hora, ô Tomich. Aí quando aí todo mundo morreu, a vida do bicho devia quanto tava? 50% ainda. Pega esse trem dourado do seu mapa, tá? Esquece não. Chocada. Chocada. 99%. Claro, 99%. Aí deu um. Pega os negócios, amor, você esquece. Meu Deus. Que mega que ele tá. Sim, posso sair.
Você clica aqui nele aqui, ó. Botão direito, coloca aqui, ó. Track for Fire, primeiro. Meu Deus! 1.515. Pode mandar outra aí, se tiver. 600, eu tô tão em 1.000. Mandar o quê? Vai outra? Eu tenho que ver se nós temos, deixa eu ver lá. E aqui, me explica uma coisa, qual que é a diferença dessa rádio normal com challenge? Aquela outra... All you need is a good dream to go on a fantastic adventure. Essa aqui, ó, com essa daqui de cima. Essa guarda ride é todo dia. Essa aqui. Entendeu? É todo dia. A challenge guarda ride é uma vez na semana. Mas qual que é a diferença dela? Essa daí, ela é toda nivelada. Eu tô mais forte, eu fico mais fraco. Você que tá mais fraco, fica mais forte. Pra nivelar todo mundo, entendeu? Ah, essa aqui é nivelada? Então, essa é nivelada. Ah, então é melhor de fazer. Se eu sempre entrar nela aí, vocês vão ficar bem mais fortes. Ah, entendi. Entendeu? Oh, valeu, viu, velho? De boa, não tem mais nada, não? Vai. Não, só tem isso aqui. Só que nós tá esperando um bom rondodel pra entrar aqui, ó. É melhor. Esperar terminar a quest pra eu ir fazer isso aqui. Não, vou então. Valeu, viu? Sim. Qualquer coisa só dá ideia. Demorou, valeu. É, ficou uma hora, eu tô nem 50%. Deu um hit já era. Onde vai? Aqui, né? Pra deixar já assim. Eu tinha que. Ah, pegou os itens, abre, ó. Quebra isso aqui, tem o baú. Tem isso aqui também. Tá, abre isso aqui. Céu de item, vem pedra. Tem nada de bom. Ó, isso aqui é bom. Mostra esse cara, tem um bucho. Um bucho só é bom. Looking for something magically processed solar. Ai. Essa é especialização, né? Seu personagem. Eu acho que sim. E crítico. É spec. Tem que focar no spec e colar de crítico com spec. Ah não, então vou aumentar isso. Ô pessoal, bom jogo pra vocês que ficam, vou indo nessa. Tudo de bom pra vocês, fiquem com Deus. Falou, você também, galera. Valeu, boa noite. Valeu. Opa, meus itens que o senhor já tá tô 15, né, mano? Uhum, eu já tô 15. Eu tá tudo horrível, ó. Tudo 15. Esse nível vocês não preocupam muito em grave, não. Só coloca o item se for spec mesmo, é o atributo. Ah, o spec? A maga lá, não preocupa com o engrave não, que não vai mudar muita coisa, entendeu? Preocupa de estar tá full spec, vai ser bem melhor. Esse stand de pedra aí, amor? Meu pai. Os baús roxos, baú azul. Ou você ensinou ela a pegar os... Aqui também você pode abrir. Os eventos lá, Bruno? Os eventos? Aquele que é tudo igualado? Não, é... Ah, não, é, os itens, boas. Sim. Sim, sim. Aquilo é importante, pegar aquilo ali. É, amanhã a gente pega, que nós tá juntando. Mas acho que a gente já pegou quase tudo. Entendi. A gente precisa saber depois é criar poção. Você abriu isso aqui? Vem, igual que eu vi. Ih, eu acho. Tem um 4 ali, ó. Ah, aqui, ó. Você pode abrir, mas isso aí vai ser ruim, que é roxo. Pois é, né? Nós estamos lotados. Meu é o quê? Meu personagem? Meu é tudo crítico. É? Nossa. Tem que focar em crítico. Pois, peguei uns trinques de crítico, pelo menos. Aqui tem um negócio de pedra, se quiser fazer essas pedras douradas boas. Tem um monte.
Depois desse, depois posso, essa... Eu posso excluir essa daqui? Vem cá, ó. Essas roxas aqui? É, depois pode. Aí, ó. Vem cá e vê qual que tem uma boa pra você. Vai lá. Tá, agora. Skill de segurar. O que, que é esse ataque na cabeça? Ataque na cabeça, não faço a mínima ideia. Eu vou pôr essa aqui mesmo. Ih, já falhou 75. Ixi. Nossa, pera também, ixi, tenta só ixi, não pegar negativo. E já era. Não. Mano, não. Um monte de 75 errou. Eu já perdi a vontade dessa pedra. Olha, os trem tudo 25 dano. Essa aqui tava tudo 75, olha. Deu 4. Olha isso aqui. 25 dano, alta de 1. Olha! Olha! Deu muito ruim. Muito ruim. Muito ruim, exatamente. Porque tem que dar boia lá em cima. É. Ah, eu tô escolhendo aqui uma pra mim. E ó, despertar é o de, do cooldown é bom pra você? O fluxo de magia é o quê? Você tem que olhar lá. Qual que você tá querendo? Quando os ataques acumulam. Não, era, é o dela. Opa. Mas esse é despertar e fluxo de magia. O dela é pois espanhol. Tá difícil pra ele ler. Se quiser aí. Calma, meu tem essa não é boa pra você não, viu? Oi? Essa é mais em Crash não. Não, pra mim, mano. Ele tá vendo é a minha. É porque que... essa Mazin Crest ela dá negativo. Eu tenho que pôr essa ou essa aqui. Cara, você... Tipo, coloca qualquer um aqui, não vai tirar, esse, entendeu? Esse ataque da cara. Nenhum desses dois vai tirar. Esse ataque na cabeça é o quê? Não, Master Brown é... Você não usa não, você não vai ser beneficiado em nada. É ó, aquilo, tenta fazer dá uma, E dá sorte, ó, o negócio. Tenta fazer uma melhorzinha aí, que isso não vai importar mais, é mais pelo HP mesmo. Olha isso, só vi 30... Ah, pelo amor de Deus. Nossa, que horrível. Que horrível. Olha isso. Nossa, foi horrível essa pedra. Esse aqui deu mais que essa que eu queria. Não, mas não, deu, mas já vai ativar, ó. Precisa de 5, vai ativar os dois. Fluxo de magia, deixa ele ver o que faz. Lê. Quando recebe os ataques, acumula um adicional. É, recupera a mana quando você apanha. Mas a mana do jogo nem acaba, né, Estela? Não, nesse item level seu não. Ela só vai acabar se você fizer maga de reflux e tiver 1340. É, ai, essa não... ficou boa pra você, amor. Ficou? Vou deixar ela. Pode equipar ela. Deixa eu ver qual que é ela. Aqui. E... Negativo, menos 7, né? Deixa eu ver o negócio aqui. Tá 15 mil... Ah, perdi move speed, mas tá bom. É, aumentou um tiquinho. Que? Aumentou um tiquinho. Você tem que colocar só o da classe que já te ajuda. O Taijutsu. O Taijutsu. Você não tem... Engrave, não? Como assim, Engrave? Pra... Engrave Book azul, não? Ah, quer ver? Pronto, amor, já mexeu aí. Tá. Eu acho que eu vou usar no char principal. Aqui, ó. Esses aqui que eu tenho. 17 só. Pera aí, esse do lado. Olha do outro lado. Do outro lado. É, tem 17, tá faltando. Você não consegue pegar 3 no evento, não? Acho que é, vem cá. Mas onde que tá o evento? Vem lá em cima, né, velho? O NPC. É, aquela caixinha rosa ali. Logo na frente.
um monte de evento. Deixa eu ver se é desse aqui. É. Não, aí é em meio. Aí é em meio. É, vale. Não, isso daí é para. Mas tem que comprar isso também, viu? É, tudo, né? Não, mas você tá com item leve, deixa eu ver. Não. 526, é, pode comprar. Aqui, ó, vai ter que comprar alguma coisa? Vai, as cartas, os trens. Vai. Ó, moça, pode gastar aqui, viu? Vem cá. Tem que comprar. A gente, é porque nós tá no, não tá no item level tão forte, aí dá pra comprar tudo e ainda sobra. Ó. Comprar o quê? Peraí. Compra essas cartas aí que só pode uma. É, esse. De cima é o quê? Um pouco atrás, sabe? De cima. Isso, que é isso? Ah não, isso não precisa não. Passa para os lados. As cartas aí para comprar de ouro. Não, essa é cacheta. Você tá comprando cacheta? Ah, tá. Não deu não, eu acho. Não, você tá comprando um, amor. Vai lá, clica lá. Tem que clicar aqui? Lá onde você tá? Aí. Aperta um monte de vez um número só para comprar o máximo. Pronto. Entendi. Esse aqui também? Não, né? Oh, esse aqui você pode. Certo. O que tem pra comprar aqui? É no outro evento, né, velho? É, mas esse também você tem que zerar isso aí. Aí o outro evento é aqueles bossinhos lá. Aqueles três boss lá que eu te falei, que esse dá 300 moedas. E rola isso daí é XP de carta. Mas rola comprar? Não entendo XP de carta. Pode comprar, vai precisar. Aqui também, compra isso aqui, compra tudo isso aqui, mano. É, compra tudo, isso aí não tem que zerar, entendeu? Eu já comprei. Aí quando você pegar a Tier 2, você já compra aqueles do Tier 2. Esse daí, com certeza você tem que comprar. Esse aqui não tem, ah, eu acabei. Eu acabei também. Depois... Não, mas você pega mais, você pega mais. É, calma, vai pegar mais. Guardian Ride, você pega. Beleza. Eu peguei e comprei 20 cachetas de Silver, mas vou abrir todos. Mais 10. Comprei umas cartas aqui. Pois você abre. Ah, essas pedras roxas você quebra. Você equipou a dourada que você fez? Bem. Equipou? Aham. E veio carta boa? Ah, não abriu ainda não. Tem aqui também, não abriu. Eu não sei que. Eu não entendo de carta. Deixa eu ver quem que nós mata. Mata esse aqui. É tudo igual. É isso, eu te aconselho. Se vocês já fizeram